Agora é você no JMD. Você sabe que você participa ao vivo, sempre ao vivo. O telefone já está na tela aqui, ó, para você participar. Escuridão. É uma escuridão. Ó, nós recebemos esse vídeo aí que você vai ver daqui a pouquinho, que mostra a escuridão na entrada do bairro Jardim Itaipu 2, em Goiânia. Na tela o vídeo. Entrada do Jardim Itaipu 2, muito perigoso. Atenção, autoridades, Jardim Itaipu 2, em Goiânia. Prefeitura e Enel. Vamos entrar em um acordo para resolver esse problema, porque a gente vê aí um claro perigo para o motorista, para o motociclista e para o pedestre, não só no trânsito, tá? Mas também a questão da segurança pública. A gente faz um apelo aqui e vamos continuar cobrando. Obrigado aí pela informação e pelo vídeo. E a gente tem reclamação lá de Trindade. Vamos dar uma olhada, porque a nossa produção recebeu esse vídeo aqui que mostra um vazamento de água lá no setor Laguna Parque, em Trindade. Olha o absurdo da Saneágua aí, ó. Essa água tá vazando desde ontem, 2 horas da tarde, já vai dar 30 horas, a gente liga lá, eles falam que vai colocar na urgência, só que aí, ó, quantidade de água derramando. Atenção então, ó, Prefeitura de Trindade, Saneágua, quem é de direito aí para resolver esse problema? Rua 1021, quadra 41, setor Laguna Parque, lá em Trindade, tá vazando água há muito tempo, olha a situação. Olha só, a Saneágua informou que está encaminhando uma equipe para esse endereço aí, então a gente vai esperar então, e atenção moradores, né? Fiquem atentos aí, porque a Saneágua disse que já está encaminhando para, nesse momento, obrigado Saneágua por atender esses moradores aí, mas a gente espera que esse problema seja resolvido o mais rápido possível, tá bom?